E aí pessoal do YouTube, seu sou David Tech e hoje vou trazer mais vídeo para vocês. O vídeo de hoje eu vou ensinar como tirar print da tela do Galaxy S5 Mini e do Galaxy Alpha. Alpha o aparelho trem, é, Premium e o S5 Mini o aparelho modesto aí, que também é um aparelho ótimo. Mas sim, galera, estou aqui com o Galaxy Core 2. Ah, você vai ensinar como tirar print? Um aparelho top de linha, um aparelho irmão menor de um top de linha. Com um Core 2, sim, Samsung tem um método de tirar print igual para todos os seus aparelhos e eu faço vídeo separado só para ajudar as pessoas a encontrarem a informação. Então é muito simples, é muito básico, é só a gente pressionar o botão Home, que é esse botão físico grandão que temos aqui, e o aparelho e o botão de energia, que é o botão que liga e desliga a tela do seu Samsung Galaxy simultaneamente ou seja, ao mesmo tempo. Eu já fiz vários vídeos com essa temática, com esse estilo e sempre é o mesmo problema. As pessoas cismam em não apertar simultaneamente os botões. Vamos lá, pressiona ao mesmo tempo ó. e o print será tirado. tá? Você escolhe outra tela e o print será tirado. Para onde irão essas fotos? Para onde irão? Sexta-feira no Globo Repórter? Não, no screenshot aqui ó na aba de screenshots no seu na sua galeria você vai na sua galeria e acha lá na pasta screenshots muito simples muito básico uma forma tranquila de tirar print da tela do S5 Mini e do Galaxy Alpha e de todos os aparelhos Samsung é isso aí galera falou espero que vocês tenham gostado se gostou deixa o like favorito o vídeo inscreva-se no canal falou galera tchau